Deixa eu ver se ele tá febril, vai. Eu já vi. Ele tá bem. Tá só um pouco triste, né, Gabriel? Eu acho que você não devia ir pro colégio hoje. Eu quero ir. Eu não quero ficar olhando pra cara de vocês. Que isso, Gabriel? Não fala assim. Eu também sofri muito, viu? Eu deixo ele no colégio, no tipo quartel. Fica tranquilo, tá? Gabriel vai acabar entendendo, né, garoto? Bom, mas olha só. Qualquer coisa, fala pra professora me ligar que eu saio da fábrica e te pego, tá bom? Então vambora, senão nós dois vamos chegar atrasados. Bora. Bora. Obrigada. Tchau, tchau, Gabriel. Boa aula. Gabriel, peraí, cara. Me espera. Bom dia, Raíssa. A Beatriz está? Não, a Beatriz está no quarto dela. Não desceu ainda, eu acho. Vou lá, obrigado. Tadeu? Abre essa porta, Beatriz! Abre! Já vai. Nossa, o que foi? Você acordou de mau humor hoje? Você tava com eles. Você tava com eles desde o início. Com eles quem? Não sei nem do que você tá falando. Com esse pessoal do ferro velho. Essa galerinha que foi lá em casa e assaltou. Marreta, Bruna. De onde você tirou esse absurdo da... Mente pra mim! Que isso, Tadeu? Meu pai tava desconfiado de você. Eu vim aqui ontem, falei com o Cazé e fui no ferro velho. Eu cheguei lá e eu fui recebido na bala. Vai negar que você foi lá com seus amiguinhos e roubaram minha casa? Você tá louco. Tá paranoico. Tá atirando pra todos os lados, tá atacando quem te ama. Não mente pra mim. Você não me conhece. Ah, não conheço mesmo. Isso é uma verdade, eu realmente não te conheço. Eu nem sabia que você era um cara violento desse jeito. Que você entra dentro do meu quarto, me bate e ainda me acusa de um assalto, Tadeu. O que você estava fazendo nesse ferro velho? Você não estava lá se encontrando com os teus amiguinhos? Com esse marreta, que é o líder dessa quadrilha? Eu estava lá sim, só que eles não são meus amigos. São amigos do meu ex-namorado, Antônio. O que você estava fazendo lá, hein? Dividir a grana que vocês me roubaram? Eu fui lá para uma homenagem. Ontem faz 2 meses que o Antônio morreu. E como todos são muito ligados ao Antônio, se eu não fosse, ia pegar mal. E aí você aproveitou e foram ali ver qual seria o próximo idiota que vocês iam roubar. Deixa de ser grosso, Tadeu. Lá ninguém rouba, não, tá? Lá a galera só tira racha. Você tá paranoico. Tá ficando louco. Eu não tô te ajudando a tentar encontrar a Bruna. Pensa, Tadeu. Eu vou te assaltar pra quê? Tenho grana, sou sócia da minha produtora, tenho meu trabalho. Você conhece a minha vida, conhece meus amigos. Você acha que se eu quisesse te assaltar, eu ia te trazer aqui pra dentro da pensão? Abriria a minha vida pra você. Pô, te levei lá no aniversário da Vivi, te apresentei todo mundo. Como é que você pode pensar uma coisa dessa de mim? Meu Deus, Tadeu. Desculpa. Entra aqui. Me bate. Decepção. Não esperava isso de você. Eu fiquei atordoado, desculpa. Ainda falo que os meus amigos são bandidos na minha cara. Só gosto de tirar um racha, coitados. Por que quando eu cheguei lá, eu fui recebido na bala? Ah, como é que eu vou saber? O Marreta uma vez comentou que o tio dele falou que fazia uns desmontes lá. Vai ver se chegou na hora errada. E você tava lá e não viu esse desmonte? O ferro velho é grande. Eu tava lá no fundo. Tava lá dentro. Eu também fiquei assustada quando começaram os tiros, mas ninguém lá é um bando, não. Você pode me levar lá? Se esse é o único jeito de você acreditar em mim, Tadeu. Eu te levo lá. Hoje à noite tá bom pra você? Tá. Beleza.